trazendo para vocês hoje uma pasta de midi 100% gaúcho, né? Ritmos do Rio Grande do Sul, né? Músicas variadas aí, né? Em vários cantores, uma pasta aí com mais de 200 midis, né? Por um preço bem legal aí, você pode entrar em contato com a gente, né? Uma pasta bem legal aí com bastante músicas gaúchas, né? Entre eles aí os Serranos, Monarcas, Teixeirinha, Oswaldir e Carlos Magrão, Garotos de Ouro, Grupo Minuano, muitos grupos aí, né? Muitos nomes aí. Caso você precise, você pode solicitar com a gente manda para você a lista, né? Com todos os nomes das músicas, né? E você pode adquirir essa pasta de mídia entrando em contato pelo telefone que está sempre na descrição do vídeo, né? E a gente envia para você aí, ok? Então assista agora a demonstração de alguns vídeos. Não dá para mostrar todos, que são muito, né? Mas alguns vídeos a gente vai mostrar para você ver a qualidade dos vídeos, né? São todos vídeos com letras, tá? Todos os vídeos têm letras. Você pode assistir no painel do teclado, né? Em algum momento aí a gente vai mostrar essa parte no painel, na demonstração, né? As letras aparecendo para você ter você ver como é que funciona. E são os mids todos de qualidade, testado. A gente faz o teste um por um, teste para ver e manda para isso, seleciona o que realmente for bom, né? Então você pode comprar e vai poder usar 100% desses mids aí, ok? Então assista agora a demonstração desse pacote de mids 100% gaúcho.
We'll be right back.